60 para vocês, guitarra bastante rara, difícil de encontrar, com esse modelo aqui bastante peculiar, vejam aí, ó, que diferentão. Guitarra então fabricada nos anos 60. A Sound, para quem não sabe, é a antiga Malagoli, ok? Essa guitarra já passou por um processo de restauração feito, se não me engano, pelo antigo dono dessa guitarra. Braço em palmarfim, escala em jacarandá e palmarfim e, se não me engano, corpo em cedro, ok? Vamos fazer então o teste de timbre para a gente documentar o som do instrumento, beleza? Rapidamente aí um pouquinho da ação dos tones, inclusive pelos os potenciômetros serem originais, eles ainda giram ao contrário para abrir e fechar. Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês. Interessante isso, né, galera? Isso era comum, né? Esses potenciômetros da década de 60 eram comum serem ao contrário, tá, galera? Então algumas guitarras vocês já devem ter percebido que são assim, né? Vou colocar agora um pouquinho de drive pra gente curtir um pouco mais o som da guitarra. Thank you.
Bom, galera, como vocês devem ter percebido, essa guitarra tem muitas possibilidades de timbres, né? Isso porque ela tem uma chave seletora individual para cada captador. Ou seja, então além das cinco posições comuns, por exemplo, de uma Stratocaster, a gente ainda tem mais duas posições, que seriam, né, braço e ponte, como numa Telecaster é possível, e os três juntos, o que é bastante difícil encontrar, né? Outras guitarras também com essa característica, né, de liga e desliga para cada captador, a gente vai ter isso aí também, e algumas já passaram aqui pelo canal, né? Bom, galera, é isso, eu vou ficando por aqui, eu vou tocar mais algumas coisinhas aí, brincando para vocês continuarem curtindo um pouquinho o som da guitarra, e eu fico por aqui. Mais informações sempre lá no blog, beleza? Não se esquece de se inscrever aí, valeu, até mais! Thank you.